família do YouTube, tudo bem? Feliz de estar aqui fazendo mais um vídeo. Desculpa que eu desapareci. Por tipo um mês, eu acho, que não posto vídeos. Eu tava com plano de fazer um vídeo, que isso aí ia, tipo, sair na hora que eu tava parindo o Ven, né? Que é o meu segundo filho, que nasceu. Mas eu tava com plano de fazer esse vídeo, igual eu fiz com a Ayla. Se você tá aqui já faz uns 2 anos, você lembra que eu postei o vídeo só quando eu tava indo parir ela. E foi muito divertido fazer esse vídeo. E eu tava com plano de fazer um assim também pro meu segundo filho, né? Tipo, avisar vocês que eu tava parindo, tipo, postando o vídeo. Mas tava uma correria tão grande. Tipo, a gente tava se mudando aqui pra esse apartamento do Airbnb, tipo, já alugando um apartamento pelo aplicativo Airbnb. E aí, a semana que ele nasceu foi a semana que a gente veio pra esse Airbnb. E aí, ah, não sei, eu tava curtindo, minha sogra tá aqui. Ela vai embora hoje, mas ela volta daqui uns 10 dias de novo. Ela tinha um compromisso, então ela tá indo e depois ela volta. Foi, tipo, tão gostoso ter ela aqui. E a gente tava vivendo muitos sonhos, assim, de... Eu tava com barrigão, tava meio desconfortável, tava meio muito desconfortável. Mas, tava curtindo muito, tipo, o tempo com a minha sogra e a minha filhinha, né? Que também demanda muita atenção. Então, enfim, eu fui deixando pra fazer vídeo num dia que tinha sol, num dia que eu tava, assim... Tipo, fui deixando muito pra depois, pra fazer o vídeo. E acabei não fazendo. Parei o menino. Ele tá aqui. Ele é um lindinho, ele tá dormindo aí. Depois eu mostro ele pra vocês também. Mas eu tô muito feliz, muito realizada, muito grata a Deus. Porque o meu parto foi tão tranquilo, mas tão tranquilo. Eu não tenho palavras pra agradecer a Deus, sério. Como foi muito tranquilo. Ele é um bebê muito de boa com as coisas também. Então tá sendo tão gostoso, tipo, tão fácil, que eu, assim, eu tô sem palavras de agradecer. Não sei, até pra fazer esse vídeo eu fiquei pensando, tipo, meu, o que eu vou falar? Porque normalmente a gente vê vídeo de relato de parto, de, tipo, como tá sendo o pós-parto, e é, tipo, muito drama e muitas emoções acontecendo, muitas coisas, tipo, sei lá, girando em volta de vários assuntos. Mas pra mim tá sendo tão tranquilo, tão de boa. Eu não tenho nada pra reclamar. Eu até tava meio em dúvida se eu faria um vídeo contando, tipo, como as coisas foram, porque eu sei que muitas mães que acontecem muitas coisas intensas no parto, né? Mas talvez se você tá acostumado de ver muitas histórias de, tipo, partos muito intensos com muitos altos e baixos, você tá afim de tomar um chazinho e escutar um relato de um parto bem tranquilo, muito de boas, vai ser aqui agora. Porque foi assim, em 1908, não, foi assim, então eu vou resumir basicamente o início da história. A data de previsão pro Fen nascer, né, que o nome do meu filho é Fineias, chama ele de Fen. A data de previsão pra ele nascer foi dia 16 de setembro, ou dia 17, acho que é dia 16. E aí a minha sogra ia conseguir vir mais cedo pra ficar com a gente. Ela tava com passagem comprada já pra sair daqui no dia 17. Já que minha sogra tá aqui só até o dia 17, eu queria muito que o bebê nascesse antes, porque a Ayla, minha filha, quando ela nasceu, minha mãe tava aqui comigo, e foi um tempo muito gostoso, muito especial, muito marcante, assim, tipo, que minha mãe deu o primeiro banho nela e tudo. Aí, agora, tipo, eu queria que fosse minha sogra com o meu filho, né? Já que ela ia embora dia 17, eu não queria que ele nascesse, tipo, depois. Eu queria que ele nascesse antes da data de previsão dele, né? Não somente porque eu queria que minha sogra estivesse aqui pro parto e pra cuidar dele também, mas porque eu também não queria parir um bebê gigante. E eu sei que, tipo, mais semanas que você deixa o bebezinho lá dentro, ele vai crescendo. Então, o meu plano sempre foi, né, ter parto normal. Então eu tava pensando, meu, eu quero que esse menino nasce, tipo, em 38 semanas, 39 semanas no máximo. Então na primeira semana de setembro, tava terminando 38 semanas, assim, eu comecei a fazer tudo que eu conseguia pensar pra fazer pra induzir o parto, né, naturalmente. Eu tava subindo muitas escadas, o Airbnb que a gente tá ficando é de 3 andares, assim, tipo, é dividido com outras pessoas, mas a nossa parte tem 3 andares, eu fiquei só subindo e descendo as escadas toda hora. E que mais? Aí eu fui pra piscina também, 2 dias antes, eu fui pra piscina pra, tipo, nadar nenhum sapo. Com minha filha, isso deu super certo também. Então eu fui pra piscina, nadei, tipo, quase 1 hora, igual um sapo. Vocês entendem o que eu tô falando? Um sapo, né? Tipo, abrindo a perna, assim, que é um exercício bem sapal. Aí eu tava tomando muito chá de folha de framboesa vermelha. Eu já falei sobre esse chá com vocês aqui no outro vídeo. E realmente, tipo, eu tomei muito esse chá. Todo dia eu tava tomando, tipo, umas 2 xícaras desse chá. Pelo menos, meu alvo era ficar tomando 3 xícaras. Eu tava fazendo isso, realmente querendo, tipo, torcendo, querendo que ele nascesse antes da minha sogra viajar. Então eu fui pra piscina, tipo, dia 6 de setembro, e eu até pensei, tipo, nossa, ele nascer dia 7 de setembro vai ser muito legal, tipo, teu aniversário mesmo do Brasil. Só que não, tipo, nada. Eu tive algumas contrações dia 17 de setembro já,
Mas não eram muito fortes, eram bem baixinhas, tipo assim, umas coisas bem... Ah, isso é uma contração? Não sei, tipo, bem leve. E aí eu tive essas contrações, tipo, desde o dia 17 de setembro até o dia 8. 8 tava mais forte, mas não tava tão forte. Aí dia 8 de setembro, de noite, porque eu tava tendo contração durante o dia inteiro, eu pensei, ah, vamos pro hospital só pra ver, porque eu tinha falado de uma mulher que tava tendo contração, ela achava que era bem leve, mas na real ela já tava parindo o menino. E eu vi essa história e fiquei pensando nisso. Aí eu pensei, ah, vamos pro hospital só pra ver, tipo, como é que tá, né? Como se eu tô encaminhada. E aí a gente foi no dia 8 de setembro lá pro hospital pra dar uma checada. E aí eles olharam e eu só tava dilatada 2 centímetros. Vocês não sabem nada de parto, isso quer dizer que tá no comecinho no processo de parir o bebê. Você tem que tá, tipo, dilatada 10 pra 10 centímetros pra conseguir, tipo, parir o bebê com muito sucesso. Então, eu só tava dilatada 2, então eles falaram, tipo, ah, pode voltar pra casa. Volta quando as contrações estão mais fortes. Quando... Oi, minha linda! Então eu voltei pra casa, fui dormir. Aí durante a noite comecei a sentir, tipo, as contrações... Achou, muito bem! As contrações muito mais fortes. Então eu tava... Enquanto eu tava dormindo, tipo, as contrações estavam muito mais fortes. Tipo, nossa, eu acordava assim, sentindo, tipo, nossa, tá muito forte. Tava, tipo, eu acho que ele vai nascer hoje e tal. Não acho, tipo, certeza, né? Porque tava muito mais mal. Intenso. Não, não tem mal. Quer vir aqui sentar com a mamãe? Dá oi. Oh my gosh, a câmera ia cair e quebrar, meu pai, meu coração. O frão quebrou. Ai, tem que comprar um tripé novo. E eu fiquei sentindo as contrações no cronômetro, olhando assim quanto tempo tava durando. E aí, tipo, dizem que é bom ir pro hospital quando tá 5 minutos, bem forte, contração forte. Isso, tipo, acontece por uma média de uma hora, assim, sem parar. Cada 5 minutos, uma contração bem forte. E uma contração de 1 minuto, mais ou menos. Então pronto, então eu fiquei, tipo, olhando o timer. E tinha, tipo, algumas vezes umas sequências, assim, de 3, 4 ondas, assim, de contração que vinha de 5 em 5 minutos. E, tipo, duravam em torno de 1 minuto. Mas tava ainda um pouco irregular. Às vezes demorava 7 minutos, aí outras horas, tipo, era a cada 3 minutos. Enfim, eu tava sentindo que só tava muito mais forte. Mas eu não... Eu ia esperar até que fosse de manhã, porque eu vi que eu não tava, tipo, uma dor insuportável, assim, totalmente, sabe? Aí, umas 8 da manhã, a Ayla acordou. Aí, tipo, tava acordando toda hora por causa das contrações. E eu vi ela acordando. E aí eu levei ela pra baixo pra tomar café da manhã. Só que ela voltou a dormir. Era 7:30, alguma coisa assim. Aí ela voltou a dormir aqui no sofá. Eu deitei ela aqui no sofá. Foi muito gostoso. Eu tava sentindo as contrações. Meu, eu parei um segundo bebê. E eu tava com ela no colo, tipo, abraçada assim. Foi... Peixe. É um peixinho, né? Foi tão, sei lá, emocionante. Olha, tipo, olha. Olha só. Me senti mamãe raiz, assim, foi muito gostoso. Aí, eu deitei ela aqui no sofá, subi lá em cima e chamei, acordei o Isa. E falei pra ele que eu achava que, tipo, agora era real, porque, tipo, a gente tinha ido pro hospital, né? Então, mas agora que, tipo, tava sentindo a contração mesmo. É o fim. A gente acordou a minha sogra, que veio aqui ficar com minha filha. Ai, enfim, tô com fome também. E ela consegue comer sozinha um pouquinho. Aí minha sogra ficou com minha filha e a gente entrou no carro, tipo, com a nossa maninha que já tava pronta. E fomos pro hospital. E aí, entrando lá, olharam, eu só tava dilatada, tipo, 3. Mas falaram que o colo do meu útero tava bem fininho, tava preparando pra parir já. Então, chamaram minha médica, falaram, pô, acho que ela vai ter o filho logo. Esperamos, né? Na hora que falaram que eu só tava dilatada 3, eu fiquei muito desanimada. Fiquei confiando, tipo, ah, vai dar tudo certo. Eu sabia que, tipo, naquele dia seria, porque as contrações estavam muito fortes. Aí minha médica chegou e falou que não, realmente, tipo, tava acontecendo um trabalho de parto, que a gente ia ter o bebê naquele dia. Aí a gente foi pra sala que eu ia parir mesmo, o bebê. E aí perguntaram se eu queria epidural, né, que é anestesia. E eu falei, sim, por favor. Fiquei pedindo, na verdade, tipo, toda hora. Tipo, ah, quando vocês quiserem me dar epidural, eu tô pronta, tá? Finalmente, umas... 11 horas, eles me deram epidural e estouraram minha bolsa, porque ela viu que, tipo, o bebê já tava pronto, tipo, já tava lá um tempão. E ela, tipo, não sei o que que apressou ela, mas ela, a médica, eu confio muito nela, ela é muito boa. E ela viu que, tipo, já tava na hora de estourar a bolsa. E aí ela estourou minha bolsa, meteu um plastiquinho pontudo branco, assim, lá dentro, estourou a bolsa. Daquele momento, só demorou umas 2 horas até o fim nascer. Foi muito rápido. Pode vir, tô gravando, mas eu tenho muitos cortes, que aí ela tá toda... A vovó fez essa comidinha, tá tão bom, né? Então foi muito rápido. Com a Ayla, acho que
do momento que estourou minha bolsa, tipo, estourou naturalmente da Ila. Até ela nascer, por 6 horas. Ai, não! É, a Ila derramou um pouquinho, mas isso é ok, vou clean up. Mas com o feno, tipo, estouraram minha bolsa e demorou, tipo, 2 horas. Começaram a ver que eu já tava dilatada, tipo, 10, e aí minhas contrações estavam mais regulares. E aí falaram pra mim começar a empurrar, né? Tipo, fazer força. E com a epidural, tipo, realmente é maravilhoso. Eu super recomendo anestesia. Se alguém tiver a oportunidade de tomar anestesia epidural, eu recomendo, porque eu achei muito bom. Eu posso depois fazer um vídeo respondendo perguntas e falando mais sobre essa parte, mas eu gostei demais. E aí eu fiquei empurrando só umas 3 vezes, eu acho. Tipo, fiz força. E aí ele saiu. E ele tá aqui. Então, isso que eu tô falando. Tipo, meu parto foi muito tranquilo, graças a Deus. Não tem muito, tipo, drama, história pra contar. Porque foi muito bom. E aquela tarde, a Kelly, a minha sogra e a Ela já foram visitar ele. Foi muito logo em seguida, né? Que ele nasceu 2 horas da tarde, 1h30. E aí eu podia receber visita às 4 da tarde. Então foi ótimo. Ops, gente, desculpa. Continuando 2 dias depois. Dando conclusão ao que eu tava falando. Acho que eu cheguei a contar tudo sobre o parto, o relato do parto. Realmente foi muito, muito mais tranquilo do que eu imaginei. Mas, sinceramente, eu não ficava imaginando tanto, sabe? Eu não sou o tipo de pessoa de ficar imaginando como vai ser as coisas. Porque eu sei que a gente nunca sabe como vai ser as coisas. Então, eu sabia que ia ter várias surpresas que poderiam ser agradáveis ou não. E eu não fiquei, tipo, fazendo fantasia de como seria o parto. Então eu realmente fui com meio que uma expectativa muito aberta, assim, do que seria. Quando eu falo, assim, que foi muito mais fácil que eu imaginei, tipo, é porque eu não tava imaginando muita coisa. Eu realmente senti muita paz de Deus, assim, no negócio todo. Desde o começo da gestação, eu tenho orado muito sobre o meu bebê, sobre o meu parto. Mas é mais do que tudo, realmente, declarando, tipo, vida e propósito, sabe? Tipo, eu acho que é tão especial a gente fazer parte, tipo, do propósito de alguém. Sei lá, trazer uma alma que Deus criou aqui pra Terra. Muito, muito louco. É uma honra muito grande, muito especial. O parto todo foi, tipo, muito especial pra mim. Porque foi uma honra poder participar, trazer o Phineas pro mundo e ver ele. Eu participei muito do parto da Ila. Participei muito. Gerei a minha primeira filha. Tipo, eu parei ela. Foi um parto normal, mas com a epidural, igual do Phineas. Só que por algum motivo, dessa vez, eu tava mais, assim... Eu acho que porque não era a primeira vez, tudo. Eu tava muito, tipo, mais, assim, curtindo o momento, sabe? Eu tava realmente vivendo muito mais alertamente, assim, o que tava acontecendo, não sei. Foi muito legal. Fiquei muito grata a Deus, que foi super tranquilo. Como eu disse, foi a gente desde o começo, desde que eu descobri que eu tava grávida, a gente tem orado muito sobre esse dia e eu vi realmente a mão de Deus em tudo. Minha família toda tava orando pelo parto. Meu sogro tava jejuando por muito tempo. Eu acredito muito no poder da oração, do jejum, de intercessão. Tipo, sou alguém que não somente acredito, mas eu experimento muito isso, sabe? Tipo, experimento muita graça. E eu vejo que eu tô colhendo muita coisa que meus pais plantaram na minha vida. E isso me faz querer, tipo, plantar o que eles plantaram pra mim, plantar pros meus futuros netos e plantar pros meus filhos também. Então, eu tenho só realmente a agradecer e sou muito desafiada pela minha família e pelo meu marido, pelas pessoas em minha volta, tipo, de realmente viver com eternidade em mente sempre, sabe? E experiências como morte, como parto, como só estando no hospital muitas vezes. Essas experiências, elas levam a gente a pensar muito sobre a eternidade, né? Então, enfim, o que eu tô vivendo agora é realmente uma grande gratidão por toda a paz e tranquilidade que foi o parto. E realmente um senso de urgência de viver com mais intencionalidade e não bobear com o meu tempo, sabe? Tipo, realmente, que é a mesma coisa de viver intencionalmente. Intencionalmente, acho que essa é a palavra correta, não? Intencionalidade. Mas enfim, eu quero realmente fazer a minha vida valer a pena. Acho que tudo que eu vivi esses últimos dias, últimas semanas, pós-parto, só tá me motivando mais a viver pra Jesus, né? Pessoalmente, assim, que eu tô vivendo agora, meu coração, mente e gratidão, que realmente foi tudo tão tranquilo e eu quero fazer valer a pena. Eu não quero que todas essas coisas boas sejam pra nada, sabe? Então eu sinto muito feliz, muito grata. Agora, nesse momento, essa parte do vídeo, meus pais já estão aqui também, então tá sendo bem legal. E a gente já tá quase com as papeladas, documentos todos prontos. Daqui a pouco a gente vai estar. Então, eu tô assim,
tudo que a gente podia fazer na nossa parte a gente já fez. Então só estamos esperando agora. E eu quero estar fazendo mais vídeos aqui. Eu tô planejando já fazer uma receita muito gostosa. Eu acho que eu tô devendo, porque no outro vídeo eu falei que eu ia estar fazendo essa receita. Mas aí aconteceu tudo isso, né? Eu acabei tendo o bebê e tudo. Aí eu já gravei esse vídeo. Acabei gravando esse vídeo primeiro. Eu vou estar fazendo alguns vídeos de algumas dicas, assim, que eu achei que foram muito práticas em preparação pra ter o bebê. E também agora, tipo, o que eu tô achando muito útil. E as coisas que eu tô usando, coisas assim. Então eu vou estar fazendo muitos mais vídeos um pouco mais práticos. Mas esse aqui é só pra dar realmente um relato do parto, de como foi, o que que aconteceu. Tão gostoso ver minha família crescendo. E eu sinto muito honrada de ter um papel nisso. É muito legal. E é isso, gente. Muito obrigada pelo amor e o carinho. Os comentários tão encorajadores que vocês estão sempre deixando aqui nos vídeos. Tô empolgada para os futuros vídeos. E espero que esses vídeos estão servindo você de alguma forma. Obrigada pelo amor e o carinho. Um beijo, um queijo. A gente se vê no próximo vídeo.